Tá chamando o Juca. Vem dar cotina, vem pra cá com alta. Didi! Didi! Mas não é, eu não tô entendendo. Ô, Didi, você tá louca assim porque seu marido tá... Não, meu marido tá contente. Só tem minha louca, tem minha que louca. Que tem vontade de não, porque você tá assim meia louca, tá achando que tem ele vai falar assim, tem vontade de cortar essa pizza, porque a vida toda hora que tá ladrar. Ela tá aqui na cama. Eu não vi nada que ele falou assim. Vamos lá. Então. Eu falei assim, vai lá na casa levar isso, ele falou, vem comigo. Eu falei, não, porque tu vai querer mexer. Meu copo tá quase vazio, da Rose também. Da Rose também. É do time já vazio há mais de duas horas. Oi, Chipa. Oi, Lobo. Oi. Aí é meu filho, porque tava com problema de nariz entupido. Oi? Não, oi. Fazia seu corpo e esquenta cada vez que você tem problema. Olá, seu. Já tá ensaiada. Respira. Vem, respira, vem. Me dá igual aquela cama de barulho. Não, digo não, primeira vez que eu fui dar um outro Rodolfo, né? Minha mãe e minha tia.